Depois de tantos dias, de tanta paciência e receios, um encontro ocorreu. Ela o viu pela primeira vez. Houve um cumprimento ainda muito longe, um abraço breve com um desejo de ser longo. O passo apressado quase a deixou para trás. Ele andava como quem tentava chegar logo, como quem tentava fugir. Ela sorriu para aquelas costas retesadas, feliz pelo encontro que já se dava, mesmo que não ao lado. São passos de quem mora muito longe, ela pensou. Passos de quem se acostumou em vencer o cansaço. Acelerou ela a passada, para não perdê-lo de vista, para não acabar fazendo parte da multidão deixada para trás. Ela não sabia como era ter pressa, por não saber viver distante de tudo. Não que tenha tido a sorte dos bons lugares ao centro, a riqueza média de um carro popular, nada disso. Sua falta de costume sempre se deu por não aceitar ser distante. Nunca tolerou. E sempre que as coisas se faziam longe, se ressentia. Tentava a pressa imposta pela distância, mas aquilo não cabia aos seus pés. Não cabia em seu peito. Pressa por viver distante. Sempre se sentiu tão perto. E a única pressa era de estar perto, sempre perto. Sua passada acelerou, colocou-se ao seu lado e o encarou. Ele tinha as feições que imaginava, a altura que imaginava e aquele sorriso tão difícil de achar. Um sorriso de gente bonita. Entraram num lugar de vidro e concreto. Ela mal notava os detalhes, só o suficiente para não perder o rastro dele, para não ficar longe. E ele parecia corajoso, porque parecia ter medo. Um medo maior que o dela, um medo só seu. Escolheram café. Ela porque disse numa brincadeira datilografada que gostava de café, e até que gostava, mas não tão tarde. Ele porque tivera rido da brincadeira, e rir é como dizer que sim. Ele se assegurou de pegar muitos guardanapos porque nas mesas não haveria nenhum. Ela só sorria ao seu lado e não se precavia de nada em absoluto. Os dois engoliam café, porque se gostavam e não queriam decepcionar um ao outro. E sujavam as bocas de pão, de sonho. Ela torcia para não sujar-se e ele usava com naturalidade suas precauções. Os olhares eram tímidos, desencontrados, mas eram olhos que vibravam quando se viam. Ela era um poço profundo, cheio de ternura, e os assuntos saíam para que ele visse que ele era querido. Falar de si era a única coisa que conseguia falar para ele. Parecia o certo a se fazer, mas se sentia desinteressante e ao mesmo tempo tão querida. Pensava fazer mal falar de si, e pensava fazer mal não falar de nada. A verdade é que ela se calaria por horas se ele falasse de si. Se ele falasse das coisas simples do dia, dos seus pensamentos mais desmedidos, dos seus medos mais bobos. Queria que ele falasse como ela ou ainda mais se fosse possível. O café esfriou na xícara. O pão ficou a um pedaço de sumir do mundo e ela já não suportava as distâncias da mesa, a posição estática das cadeiras. Ela sabia que isso aconteceria. Por isso levou um pretexto consigo. Algo de fazer a alma ressoar por obras emprestadas. Disse, vamos? E ele aceitou e quase reduziu o passo. Quase se esqueceu de sua pressa inerente. Ele quase deu as mãos para ela. Encontraram um canto. Ela se sentou primeiro. Um canto onde o mundo não notasse, onde os barulhos altos não viessem interromper aquele canto dela. O tempo escorria rápido, as conversas começavam a vir dele também. E ela só queria que tudo parasse. O tempo, os outros, as pontadas da insegurança, tudo menos ele. Menos aquela vontade que geminou naquela voz de falar de si. E sorrisos foram dados, vontade de riso, falta de jeito e enfim um encontro de cheiros, de olhos que se fecham por serem inúteis tão próximos. Ela quase disse que o amava, quase. Mas por conhecer os medos do mundo, não disse. Fingiu só gostar muito, e tomou uma das mãos dele nas suas e viu. Viu ser maior e viu ser tão diferente da sua, e o viu sentir medo. E sentiu o carinho dele quando ela amparou aquela cabeça em seu ombro, o ninou um pouco em afagos nos cabelos
cabelos tão diferentes dos seus. Ele chegou a pedir desculpas por aquilo, por ser tão diferente. Mas ela sorriu e disse que gostava muito, por medo de dizer que amava. São coisas bonitas, ela disse. Elas provam que não vim de tão longe para ter comigo mesma. E disse que gostava muito. Mas ele já sabia que ela o amava.